galera, aqui é o Gun Gamer, trouxe mais um episódio com dois convidados. Fala aí, dois convidados. Oi! São meus primos, então bora, o Kaique vai ficar calado e a Gleice vai ficar aí também comigo. Porque o Kaique não gosta de falar muito, vamos olhar só os animatrônicos. Não vou atender, galera. Ah não, tô gastando energia, ó. Pessoal, dá um medo pra caramba. Isso não sai. Pode falar, Gleis. Vai dar o... Precisa. Ai, travou. O que acontece quando trava? Seja lá o que, mas eu não vou querer, não sai. Vamos ouvir a câmera 6 aqui, não. Ele já volta, galera. Então só aguardar. Deu uma hora. Já 80 de energia. A gente tivesse como apagar essa luz, ele não ia gastar energia. Galera, tô de olho nesse vagabundo. Já é uma hora ainda da manhã. Começou o jogo. Galera, tô com medo. Aquela pequena agonia no coração, galera. Mano. 3 horas. Vagabundo. Se mexeu. A câmera não tá funcionando. Patinho, bicho. Fecha aqui, que eu sei que os bichos estão se movendo. Tá, as câmeras... Tá nada boas. Tá aqui. Travou. Cadê o pato? Pati, cola. Pessoal, 4 horas. Galera, esse vai ser o primeiro episódio. Fala aí, Gleice. Tá fácil. Uhum. Hora passar muito fácil. Rápido. Foi daqui. E saiu. Vai pra câmera 10. Não tem câmera 10. Tem só 6 câmeras, né? Tá bom. Vai pra câmera 1. Tá acabando energia. Sabia. Tá vindo da cozinha. Eu percebi. Esse bicho não tá aqui. Tá acontecendo. Pessoal, tô com medo. Foxy! Não tá Foxy. Não. 6 horas, ganhei. Para de mexer no seu like. Se você gostou do vídeo, deixa seu like. Falou!